Se você se sente cercado por inimigos invisíveis e ataques espirituais se aproximando de todas as direções, esta oração é a sua arma divina. O Senhor colocou esta oração em sua vida neste exato momento porque Ele vê o que você está enfrentando. Talvez você tenha sentido a ferroada da traição, o peso do julgamento injusto ou o fardo de maldições lançadas contra o seu nome. Hoje, através do poder do Salmo 35, vamos quebrar toda maldição e deter todo plano maligno formado contra você. Deixe o seu amém agora mesmo se você crê que Deus está prestes a lutar por você. Não se esqueça de compartilhar esta oração para semear a palavra de fé no coração de quem você ama, pois cada compartilhamento é uma alma liberta do cativeiro espiritual. Não guarde esta bênção apenas para si. Enquanto você ora, digite nos comentários: todo plano maligno é cancelado pela autoridade de Deus. Pai Celestial, eu me apresento diante do Teu trono poderoso hoje, firmado nas promessas poderosas do Salmo 35. Tua palavra declara: contende, Senhor, com aqueles que contendem comigo, luta contra aqueles que lutam contra mim. Eu tomo posse desta promessa divina agora, crendo que Tu te levantas para me defender contra todo ataque, toda maldição e todo plano maligno formado contra a minha vida. Tu és meu defensor, meu escudo e meu socorro bem presente nos momentos de tribulação. Eu declaro que nenhuma arma forjada contra mim prosperará, e toda língua que se levantar contra mim em juízo será condenada. Esta é a minha herança como Teu servo, e a minha justiça vem unicamente de Ti, Senhor Deus. Eu te peço agora que tomes o escudo e a armadura em meu favor. Levanta-te para me ajudar contra todo inimigo visível e invisível. Fala à minha alma, dizendo: eu sou a tua salvação. Assim como Davi orou no Salmo 35, eu oro para que aqueles que buscam a minha vida sejam envergonhados e humilhados. Que aqueles que tramam a minha ruína retrocedam em desonra. Que sejam como palha diante do vento, com o anjo do Senhor a dispersá-los. Torna o seu caminho escuro e escorregadio, com o anjo do Senhor a persegui-los. Sem causa, eles esconderam sua rede para mim, sem motivo, cavaram um poço para a minha vida. Mas eu sei que Tu vês tudo o que está oculto nas trevas. Nada está escondido aos Teus olhos. Pai, eu declaro no nome poderoso de Jesus que toda maldição enviada contra mim está quebrada agora. Eu tomo autoridade sobre toda palavra, feitiço, encantamento, oração maligna ou sortilégio direcionado a mim, minha família, minhas finanças, minha saúde, minha mente ou meu propósito. Eu ordeno que estas maldições sejam revertidas e devolvidas ao remetente pelo poder do sangue de Jesus. Toda a armadilha preparada para mim no reino espiritual é exposta e destruída agora mesmo. Todo poço cavado para a minha queda é preenchido pela mão do Deus Todo-Poderoso. Toda a rede estendida em meu caminho é rasgada pelas forças celestiais. Eu cancelo toda a missão das trevas contra a minha vida, no nome de Jesus Cristo de Nazaré. Eu decreto e declaro que os planos dos meus inimigos não terão sucesso. Seus conselhos secretos se tornarão em nada. Suas tramas sussurradas serão gritadas dos telhados. Suas agendas ocultas serão trazidas à luz. Assim como a Tua palavra diz no Salmo 35:8, que a ruína os apanhe de surpresa, que a rede que esconderam os prenda, que caiam no poço para a sua própria ruína. Eu proclamo esta reversão divina sobre toda a situação em que pessoas planejaram o mal contra mim. O que eles semearam, eles colherão. As próprias armadilhas que prepararam se tornarão sua própria perdição. Espírito Santo, investiga e expõe todo inimigo oculto em minha vida. Traz à luz aqueles que sorriem em meu rosto, mas conspiram pelas minhas costas. Revela aqueles que falam palavras de amizade enquanto abrigam ódio em seus corações. Tua palavra diz: não me arrastes com os ímpios, com os que praticam o mal, que falam cordialmente com seus vizinhos, mas abrigam malícia em seus corações. Eu peço por discernimento sobrenatural para reconhecer aqueles que não estão comigo. Remove as máscaras do engano e permite-me ver claramente quem está ao meu lado e quem se opõe a mim. Eu aniquilo todo espírito de falsa acusação que foi enviado para destruir minha reputação. Aqueles que me acusam falsamente, que distorcem minhas palavras, que testemunham contra mim com mentiras, eu declaro que não prevalecerão. Suas palavras caem por terra, sem poder.
Seus testemunhos são anulados nos tribunais do céu. Sua influência é quebrada pela justiça divina. Como Davi orou, testemunhas maliciosas se levantam, perguntam-me sobre coisas que nada sei. Pagam-me o bem com o mal e me deixam desolado. Mas eu sei que tu, Senhor, vês os seus corações e farás a minha justiça resplandecer como o sol do meio-dia. Eu quebro o poder de toda maldição geracional que afeta a minha linhagem. Todo cativeiro espiritual herdado, todo padrão familiar de fracasso, derrota, doença, vício, pobreza ou morte prematura, eu declaro estes ciclos quebrados agora pelo poder de Jesus Cristo. O sangue de Jesus profere uma palavra melhor sobre a minha linhagem familiar. Fui redimido da maldição da lei, pois ele se fez maldição por mim. Eu declaro que sou aquele em minha geração onde as maldições terminam e as bênçãos começam. Toda porta geracional que foi aberta ao inimigo está agora fechada e selada pelo sangue do Cordeiro. Sou uma nova criação em Cristo Jesus, as coisas velhas já passaram, eis que tudo se fez novo. Senhor Deus, eu destruo todo ataque de feitiçaria lançado contra a minha vida. Eu renuncio e rejeito toda forma de bruxaria, adivinhação, encantamento, lançamento de feitiços, sortilégios, pragas ou maldições direcionadas a mim ou aos meus entes queridos. Eu me firmo em tua palavra que diz: não permitirás que uma feiticeira viva. Embora eu não deseje mal a nenhuma pessoa, eu exerço autoridade espiritual para ordenar que todo espírito de feitiçaria seja amarrado e tornado impotente contra mim. Eu cancelo toda missão satânica. Eu anulo todo contrato demoníaco. Eu derrubo todo altar maligno onde meu nome foi mencionado. Que o fogo de Deus destrua todo amuleto, talismã, poção ou fetiche criado contra mim. Estou escondido em Cristo, coberto por seu sangue, e nenhuma forma de feitiçaria pode penetrar esta proteção divina. Pai de justiça, o Salmo 35, 10 declara: todo o meu ser exclamará: quem é como tu, Senhor? Tu livras o pobre daqueles que são mais fortes que ele, o pobre e o necessitado daqueles que os roubam. Eu reconheço que há batalhas fortes demais para eu lutar com minha própria força. Há inimigos poderosos demais para minhas habilidades humanas. Mas não há força na terra ou no inferno que possa resistir ao teu poder. Eu entrego esta luta em tuas mãos capazes. Luta por mim, ó Senhor. Contende com aqueles que contendem comigo. Pega o escudo e o broquel e levanta-te em meu auxílio. Eu ordeno que toda língua mentirosa seja silenciada agora, no nome de Jesus. Aqueles que falam falsidades contra mim, que espalham boatos e calúnias para manchar meu nome, eu declaro que suas palavras cairão por terra sem efeito. Suas mentiras serão expostas pela luz da verdade. Como diz o Salmo 35, testemunhas cruéis se apresentam, questionam-me sobre coisas que nada sei. Pagam-me o bem com o mal e deixam minha alma desolada. Mas eu confio em tua vindicação, Senhor. Levanta-te e defenda a minha causa. Manifesta a minha justiça e que a minha inocência seja conhecida. Que aqueles que se alegram com o meu sofrimento sejam vestidos de vergonha e desonra. Eu esmago todo espírito de rejeição que foi usado como arma contra mim. Onde pessoas me abandonaram, me excluíram, me ignoraram ou me descartaram, eu declaro que a rejeição delas é apenas um redirecionamento para o teu propósito divino para a minha vida. Tu me aceitaste no amado. Tu me escolheste antes da fundação do mundo. Tu inscreveste meu nome nas palmas de tuas mãos. Nenhuma rejeição humana pode me separar do teu amor. Eu silencio a voz da rejeição que sussurra: eu não sou querido, não tenho valor, não sou amado. Eu sou precioso aos teus olhos, honrado e amado com um amor eterno. Deus Todo-Poderoso, eu destruo toda a maldição financeira que afeta a minha vida. Eu quebro o poder da pobreza, da falta, da dívida, do roubo e da sabotagem financeira, no nome de Jesus. Eu declaro que tu és Jeová Jara, meu provedor, e tu supres todas as minhas necessidades segundo as tuas riquezas em glória, por Cristo Jesus. Toda trama para roubar minha bênção financeira é exposta e anulada agora. Todo esquema para bloquear minha prosperidade é derrubado pelas forças celestiais. Eu arranco toda a semente de fracasso financeiro plantada em minha vida e planto sementes de abundância, generosidade e sábia mordomia.
Meu Deus suprirá todas as minhas necessidades. Sou abençoado ao entrar e abençoado ao sair. Sou cabeça e não cauda, estou por cima e não por baixo. Eu desmantelo todo ataque contra a minha saúde agora mesmo. Toda maldição de doença, enfermidade, dor ou achaque enviada contra meu corpo é quebrada pelas pisaduras de Jesus Cristo. Eu declaro que sou curado, completo e são em meu corpo físico. Todo espírito de enfermidade deve fugir ao nome de Jesus. Eu falo a cada sistema, órgão, célula e átomo do meu corpo para que entre em alinhamento divino com o desígnio perfeito de Deus. Meu corpo é o templo do Espírito Santo. Nenhuma arma de doença formada contra mim prosperará. O mesmo Espírito que ressuscitou a Cristo dos mortos habita em mim e dá vida ao meu corpo mortal. Eu viverei e não morrerei para declarar as obras do Senhor na terra dos viventes. Senhor, eu cancelo toda missão contra minha mente e emoções. Todo espírito de confusão, medo, ansiedade, depressão, peso e tormento, eu ordeno que solte o domínio sobre minha mente agora mesmo, em nome de Jesus. Eu quebro o acordo com toda mentira do inimigo que me manteve em cativeiro. Eu derrubo toda a fortaleza, destruo toda a imaginação e levo todo pensamento cativo à obediência de Cristo. Eu tenho a mente de Cristo. Sou cheio da paz que excede todo entendimento. Estou vestido com a veste de louvor em vez do espírito de abatimento. Eu escolho fixar minha mente nas coisas do alto, não nas coisas terrenas. Nenhuma arma de tormento mental ou emocional formada contra mim prosperará. Pai Deus, eu reverto toda maldição proferida contra meu casamento e minha família. Toda palavra, feitiço ou oração maligna destinada a dividir meu lar é tornada nula e sem efeito pelo poder de Jesus Cristo. Eu declaro que meu casamento é abençoado, protegido e fortalecido pelo teu amor pactual. Meus filhos são ensinados pelo Senhor, e grande é a sua paz. Nenhuma missão demoníaca contra minha família terá sucesso. Eu construo minha casa sobre a rocha da palavra de Deus, e, embora as chuvas desçam e as enchentes subam, minha casa permanece firme. Eu quebro todo padrão geracional de divórcio, discórdia, abuso ou disfunção. Minha linhagem familiar é redimida pelo sangue de Jesus, e uma herança de justiça e paz é estabelecida para as gerações futuras. Eu despedaço toda barreira colocada contra meu propósito e destino divinos. Todo bloqueio espiritual, toda interferência demoníaca, toda oposição humana que busca impedir meu chamado, eu declaro estes obstáculos removidos pelo poder do Espírito Santo. Nenhum plano de Deus para minha vida pode ser frustrado. O que Ele propôs, Ele levará a cabo. Os dons e o chamado de Deus são irrevogáveis. Eu prossigo para o alvo, pelo prêmio da soberana vocação de Deus em Cristo Jesus. Toda porta que Deus abriu para mim, nenhum homem pode fechar. Toda tarefa que o céu ordenou para minha vida será cumprida. Eu me liberto de toda limitação, todo atraso e todo desvio que me impediu de caminhar na plenitude do meu propósito. Deus poderoso, eu destruo toda maldição de palavras que foi proferida sobre minha vida. Palavras de pais, professores, líderes, amigos, inimigos ou até mesmo da minha própria boca que me limitaram, me rotularam ou amaldiçoaram o meu futuro, eu declaro estas palavras nulas e sem efeito no nome de Jesus. Eu não sou quem as pessoas dizem que eu sou. Eu sou quem Deus diz que eu sou. Sou abençoado e não amaldiçoado. Sou a cabeça e não a cauda. Estou por cima e não por baixo. Sou mais que vencedor por meio de Cristo que me ama. Posso todas as coisas em Cristo que me fortalece. Nenhuma palavra negativa proferida sobre mim definirá meu destino. Eu me alinho apenas com o que a palavra de Deus declara sobre mim. Senhor, no Salmo 35, 17, 18, Davi clamou: até quando, Senhor, ficarás olhando? Livra-me dos seus ataques, minha vida preciosa desses leões. Eu te darei graças na grande assembleia, entre as multidões te louvarei. Como Davi, eu pergunto: até quando terei de suportar estes ataques? Mas, no mesmo fôlego, eu me comprometo a louvar-te antecipadamente pela minha libertação. Não esperarei até depois da vitória para te dar glória. Eu te louvo agora, no meio da batalha. Eu te agradeço agora,
enquanto os inimigos ainda me cercam. Eu te adoro agora, enquanto o resultado ainda é invisível. Pois tu és digno de louvor em todos os momentos, e minha vitória já está garantida nas regiões celestiais. Eu ordeno que todo espírito de atraso seja amarrado e removido da minha vida. Todo cronometrista demoníaco, toda missão de impedimento e procrastinação, toda força que trabalha para impedir meu avanço, eu declaro vocês impotentes agora, em nome de Jesus. A aceleração divina é a minha porção. O que deveria levar anos, acontecerá em meses. O que deveria levar meses, acontecerá em semanas. O que deveria levar semanas, acontecerá em dias. Pois a visão ainda aguarda seu tempo determinado, ela se apressa para o fim e não falhará. Se parecer demorada, espere por ela, certamente virá e não se atrasará. Eu me alinho com o cronograma do céu, não com os atrasos do inferno. Pai, eu quebro toda maldição de divisão e isolamento. Toda tentativa do inimigo de me separar de relacionamentos piedosos, de me cortar de conexões divinas, de me deixar vulnerável através do isolamento, eu declaro estas estratégias derrotadas pelo sangue de Jesus. Sou membro do corpo de Cristo, bem ajustado e ligado a outros crentes. O que Deus uniu, nenhum homem ou demônio separe. Eu atraio as pessoas certas para a minha vida, aquelas que me afiam, me fortalecem e permanecem comigo em tempos de batalha. Todo relacionamento destinado a me prejudicar é removido, e todo relacionamento ordenado para me abençoar é estabelecido e protegido. Eu demolo toda maldição de confusão e caos. Toda tentativa do inimigo de desviar meu foco, distrair minha atenção ou perturbar minha paz, eu declaro estas missões canceladas em nome de Jesus. Pois Deus não é autor de confusão, mas de paz. Eu quebro o acordo com todo espírito de desordem, desorganização e distração. Minha mente está clara, meu propósito está definido e meus passos são ordenados pelo Senhor. Eu ando em sabedoria divina que traz ordem ao caos. Eu opero em estratégias celestiais que estabelecem os propósitos de Deus. O que o inimigo intentou para confusão, Deus transforma em clareza e direção. Espírito Santo, eu te convido a expor todo inimigo oculto em minha vida. Traz à luz o que se esconde nas trevas. Revela o que está encoberto. Desvenda o que está disfarçado. Pois nada há de oculto que não venha a ser manifesto, nem secreto que não venha a ser conhecido e revelado. Permite-me ver claramente quem é por mim e quem é contra mim. Remove as máscaras do engano. Deixa-me discernir entre amigos verdadeiros e inimigos ocultos. Como diz o Salmo 35:20, eles não falam de paz, mas tramam acusações falsas contra os que vivem tranquilamente na terra. Mostra-me quem fala de paz com a boca, mas abriga malícia no coração. Eu cancelo toda maldição de sabotagem e traição. Todo o Judas designado para a minha vida, toda pessoa de confiança posicionada para me trair, todo relacionamento próximo manipulado para trabalhar contra mim, eu declaro seus planos expostos e neutralizados pela intervenção divina. Até o meu amigo íntimo, em quem eu confiava, que comia do meu pão, levantou contra mim o seu calcanhar. Mas o que o inimigo intenta para o mal, Deus transforma em bem. Toda traição se torna um cenário para a minha recuperação. Toda sabotagem cria um caminho para uma bênção maior. Eu perdoo aqueles que me traem, mas também oro por sabedoria para guardar meu coração e discernir a lealdade verdadeira das falsas aparências. Senhor, eu ordeno que todo espírito de medo seja silenciado em minha vida. Todo tormento, toda ansiedade, todo pânico, toda fobia, eu declaro que vocês não têm lugar em mim. Pois Deus não nos deu espírito de medo, mas de poder, de amor e de equilíbrio. Eu rejeito a paralisia do medo e abraço a ousadia da fé. Não serei controlado pelo que pode acontecer, mas fortalecido pelo que Deus prometeu. O medo é um mentiroso. Eu cancelo sua voz em minha vida e sintonizo meu coração para ouvir apenas a voz da verdade. Ainda que o exército se acampe contra mim, meu coração não temerá, ainda que a guerra se levante contra mim, nisto confiarei. O Senhor é a minha luz e a minha salvação. Deus Todo-Poderoso, eu quebro toda maldição de estagnação. Todo espírito de atraso, toda força de resistência,
toda missão de impedimento que me manteve preso em um lugar, eu declaro estas barreiras removidas pelo poder do Espírito Santo. Estou avançando para tudo o que Deus tem para mim. Chega de andar em círculos no deserto. Chega de ciclos repetidos de quase, mas não ainda. Eu cruzo o meu rio Jordão para a minha terra prometida. Eu me liberto de todo padrão de começar forte, mas terminar fraco. Esquecendo-me das coisas que ficam para trás e avançando para as que estão adiante, prossigo para o alvo, pelo prêmio da soberana vocação de Deus em Cristo Jesus. Minha vereda é como a luz da aurora, que vai brilhando mais e mais até ser dia perfeito. Eu destruo toda maldição de fracasso e derrota. Todo espírito de desapontamento, todo ciclo de decepção, todo padrão de ficar aquém, eu declaro estas missões quebradas pelo sangue de Jesus. Estou destinado ao sucesso, segundo a definição de Deus. Fui criado para a vitória em Cristo. O fracasso não é minha porção, o triunfo é minha herança. Graças a Deus, que em Cristo sempre nos conduz em triunfo. O que parece fracasso para o mundo se torna um degrau para o destino nas mãos de Deus. Todo revés é o preparo para um retorno triunfal. Eu quebro o acordo com a expectativa de fracasso e me alinho com a antecipação da vitória. Pai, de acordo com o Salmo 35:19, eu oro, não permitas que se regozijem sobre mim os que são meus inimigos sem causa, não permitas que aqueles que me odeiam sem motivo pisquem maliciosamente o olho. Eu cancelo toda missão de zombaria e ridículo. Aqueles que riem da minha dor, que celebram minhas lutas, que se comprazem em minhas dificuldades, eu declaro sua zombaria silenciada pela minha recuperação sobrenatural. O que eles intentaram para minha vergonha se torna a plataforma para meu testemunho. O que eles planejaram para meu constrangimento se torna o palco para a glória de Deus. Que gritem de alegria e se regozijem os que se deleitam na minha vindicação, que digam sempre, exaltado seja o Senhor, que se deleita no bem-estar do seu servo. Eu despedaço toda maldição de rejeição e abandono. Toda ferida por ter sido deixado, excluído, ignorado ou descartado, eu declaro estas mágoas curadas pelo amor de Cristo. Rejeição não é minha identidade, aceitação no amado é meu verdadeiro nome. Ainda que meu pai e minha mãe me abandonem, o Senhor me acolherá. Nenhuma rejeição humana pode me separar do amor incondicional de Deus. Eu quebro o acordo com a mentira que diz que sou indesejado, indigno ou não amado. Sou escolhido por Deus, aceito em Cristo, adotado na família real do céu. O espírito de rejeição não tem poder sobre minha vida, minhas decisões ou meu futuro. Senhor Deus, eu cancelo toda maldição de pobreza e falta. Todo espírito de insuficiência, todo ciclo de nunca é o suficiente, todo padrão de luta financeira, eu declaro estas limitações quebradas pela abundância de Deus. A pobreza não é minha porção, a prosperidade, segundo a definição de Deus, é minha herança. E o meu Deus, segundo as suas riquezas, suprirá todas as vossas necessidades em glória, por Cristo Jesus. Sou abençoado para ser uma bênção. Estou posicionado para o aumento, não apenas para meu benefício, mas para o avanço do reino de Deus. Eu me liberto de toda mentalidade de escassez e abraço a mentalidade de abundância do céu. Onde o inimigo diz, não é suficiente, Deus diz, mais que suficiente. Eu demolo toda maldição de enfermidade e doença. Toda condição crônica, todo sintoma persistente, toda doença recorrente, eu declaro estas aflições derrotadas pelo poder de cura de Jesus Cristo. Pelas suas pisaduras, fomos sarados. O mesmo Espírito que ressuscitou a Cristo dos mortos habita em mim e dá vida ao meu corpo mortal. Eu ordeno que cada célula, tecido, órgão e sistema do meu corpo entre em alinhamento divino com o desígnio perfeito de Deus. Eu falo às montanhas de doença para que se lancem no mar. Eu cancelo todo prognóstico que contradiz a promessa de Deus. Meu corpo é o templo do Espírito Santo, e viverei com saúde para declarar as obras do Senhor. Pai, eu destruo toda maldição de tormento mental. Todo espírito de confusão, ansiedade, depressão, peso e medo, eu ordeno que solte o domínio sobre minha mente, em nome de Jesus. Eu tenho a mente de Cristo. Sou cheio da paz que excede todo entendimento.
Estou vestido com a veste de louvor em vez do espírito de abatimento. Tu conservarás em paz aquele cuja mente está firme em ti, porque ele confia em ti. Eu derrubo toda a fortaleza, destruo toda a imaginação e levo todo pensamento cativo à obediência de Cristo. O campo de batalha da minha mente pertence a Jesus, e todo inimigo ali é derrotado. Eu quebro toda maldição de destruição de relacionamentos. Todo espírito de divisão, contenda, mal-entendido e conflito, eu declaro sua missão cancelada em nome de Jesus. Meus relacionamentos são abençoados, saudáveis e vivificantes. Oh! Quão bom e quão suave é que os irmãos vivam em união. Eu libero perdão para aqueles que me feriram e busco a reconciliação onde for possível. Eu guardo meu coração contra a amargura, a falta de perdão e o ressentimento. Eu escolho o amor em vez do ódio, a bênção em vez da maldição, a paz em vez do conflito. Todo relacionamento que Deus ordenou para minha vida é protegido das artimanhas do inimigo. As conexões divinas são estabelecidas e fortalecidas. Deus Todo-Poderoso, eu cancelo toda maldição de morte prematura. Toda missão de acidente, tragédia, violência ou doença projetada para abreviar minha vida, eu declaro estas tramas frustradas pela proteção divina. Não morrerei, mas viverei para proclamar as obras do Senhor. Com longa vida o satisfarei e lhe mostrarei a minha salvação. Toda tentativa do inimigo de roubar anos da minha vida é frustrada pelo sangue de Jesus. Eu alinho minha vida com o propósito divino de Deus, não com a missão abreviada do inimigo. O número dos meus dias, Deus cumprirá. Eu destruo toda maldição de palavras proferidas contra meus filhos e descendentes. Toda profecia negativa, todo rótulo prejudicial, toda declaração limitante feita sobre minha linhagem familiar, eu declaro estas palavras nulas e sem efeito em nome de Jesus. Meus filhos são abençoados ao entrar e abençoados ao sair. Eles são a cabeça e não a cauda, por cima e não por baixo. E todos os teus filhos serão ensinados do Senhor, e grande será a paz de teus filhos. Eu estabeleço uma nova herança de justiça, paz e alegria para as gerações futuras. O que o inimigo intentou para o mal em minha linhagem familiar, Deus transforma em bênção geracional. Senhor, eu quebro toda maldição de confusão sobre minha identidade. Toda mentira sobre quem eu sou, todo rótulo falso, toda autoimagem distorcida, eu declaro estes enganos despedaçados pela verdade da palavra de Deus. Eu sou quem Deus diz que eu sou. Fui criado à sua imagem. Fui redimido pelo sangue de Cristo. Fui justificado pela fé. Fui santificado pelo Espírito. Fui adotado na família de Deus. Estou assentado com Cristo nas regiões celestiais. Sou um embaixador do reino. Sou um sacerdote real. Sou uma geração eleita. Sou a justiça de Deus em Cristo Jesus. Nenhuma mentira demoníaca sobre minha identidade pode resistir à verdade da minha posição em Cristo. Eu aniquilo toda maldição de fracasso repetido. Todo ciclo de quase, mas não ainda, todo padrão de começar forte, mas terminar fraco, toda história de chegar perto, mas ficar aquém, eu declaro estes padrões quebrados pelo poder de completude em Cristo. Aquele que começou a boa obra em vós a aperfeiçoará até o dia de Jesus Cristo. Eu sou um finalizador, não apenas um iniciador. Eu quebro o acordo com o espírito de incompletude e me alinho com o espírito de realização de Deus. O que Deus começou em minha vida, Ele é fiel para completar. Chega de testemunhos de quase. Eu caminho na plenitude do avanço. Pai Celestial, no Salmo 35, 23, 24, Davi orou, desperta e levanta-te para minha defesa, contente por mim, meu Deus e Senhor. Vindica-me segundo a tua justiça, Senhor meu Deus, não permitas que se regozijem sobre mim. Como Davi, eu te peço que te levantes e defendas minha causa. Luta contra aqueles que lutam contra mim. Pega o escudo e o broquel e levanta-te em meu auxílio. Posso não ver como estás trabalhando, mas confio que estás te movendo em meu favor. A batalha não é minha, mas tua. Enquanto descanso em tuas promessas, exércitos celestiais são despachados para minha defesa. Forças angelicais me cercam com proteção.
Estratégias divinas superam toda trama inimiga. Eu quebro toda maldição de tempo errado. Toda missão de atraso, todo espírito de procrastinação, toda força que trabalha para me impedir de chegar aos meus encontros divinos, eu declaro estes impedimentos removidos pelo tempo perfeito do céu. Para tudo há uma estação, e um tempo para cada propósito debaixo do céu. Eu me alinho com o calendário divino de Deus. Não estarei nem adiantado nem atrasado para o que Deus ordenou. Eu quebro o acordo com a pressa e a preocupação que me empurram para frente do tempo de Deus, e cancelo toda a missão de atraso que me retém do tempo designado por Deus. Eu caminho na plenitude do tempo para cada promessa e propósito. Senhor Deus, eu destruo toda maldição de dívida e cativeiro financeiro. Todo espírito de falta, todo ciclo de empréstimos, todo padrão de sempre dever e nunca possuir, eu declaro estas correntes quebradas pela provisão de Deus. A bênção do Senhor enriquece, e não acrescenta dores. Fui redimido da maldição da pobreza. Eu me liberto da mentalidade de escassez e abraço a promessa de abundância de Deus. Meu Deus suprirá todas as minhas necessidades segundo as suas riquezas em glória. Eu cancelo toda a missão de luta financeira e declaro que estou posicionado para a prosperidade com propósito, abençoado para ser uma bênção, aumentado para dar e próspero para avançar o reino de Deus. Eu cancelo toda maldição de esterilidade. Todo espírito de infrutuosidade, todo padrão de investir sem retorno, todo ciclo de trabalhar sem recompensa, eu declaro estas limitações removidas pelo poder de Deus. Não trabalharão em vão, nem terão filhos para a calamidade. Onde houve esterilidade em meu trabalho, meu ministério, meus relacionamentos, minha criatividade, eu falo frutificação. Eu quebro o acordo com a mentira que diz que meus esforços são inúteis, minhas orações não são ouvidas, meus trabalhos são em vão. Eu me alinho com a promessa de Deus de que aqueles que semeiam com lágrimas, com cantos de alegria ceifarão. O que eu planto em fé produzirá uma colheita na estação certa, se eu não desistir. Pai, de acordo com o Salmo 35, 25, 26, não permitas que digam em seus corações, exatamente o que queríamos, ou digam, nós o engolimos. Que todos os que se regozijam com minha aflição sejam envergonhados e confundidos, que todos os que se exaltam sobre mim sejam vestidos de vergonha e desgraça. Eu quebro toda a missão de celebração prematura por meus inimigos. Aqueles que se alegram cedo demais com minha queda serão envergonhados pela minha recuperação. Aqueles que pensaram que eu estava acabado testemunharão minha maior vitória. Aqueles que me descartaram me verão levantar novamente pelo poder da vida da ressurreição. O que parece ser o meu fim é meramente o cenário para o meu começo divino. Eu demolo toda maldição de vergonha e humilhação. Toda missão de desgraça pública, toda trama para me envergonhar diante dos outros, toda estratégia para me fazer esconder o rosto de vergonha, eu declaro estes planos derrotados pela honra que vem de Deus. Aqueles que olham para ele são radiantes, seus rostos jamais se cobrirão de vergonha. Estou vestido de dignidade, não de desonra. Sou coroado de glória, não de desprezo. O que o inimigo planejou para me humilhar se torna a plataforma para a restauração de Deus. Em lugar da vossa vergonha, tereis dupla honra, e em lugar da afronta, exultareis na vossa porção. Minha história de redenção confundirá aqueles que planejaram minha queda. Espírito Santo, eu quebro toda maldição de desapontamento crônico. Todo padrão de esperanças elevadas seguidas por sonhos desfeitos, todo ciclo de expectativa levando à decepção, toda a história de quase avanços, eu declaro que estes padrões terminaram pela fidelidade de Deus. A esperança que se adia faz adoecer o coração, mas o desejo cumprido é a árvore de vida. Eu cancelo a missão de desapontamento perpétuo sobre minha vida. Eu quebro o acordo com a expectativa de decepção. Eu me alinho com a promessa de Deus de que Ele é capaz de fazer infinitamente mais do que tudo o que pedimos ou pensamos. Minha esperança está ancorada em Cristo, a rocha sólida, que nunca desaponta. O que parece atraso é meramente o tempo divino para uma manifestação maior. Senhor Deus, eu cancelo toda missão de divisão em minha família. Todo espírito de contenda, toda semente de discórdia, toda raiz de amargura, eu ordeno que estas forças sejam amarradas e removidas de meu lar em nome de Jesus.
Quanto a mim e à minha casa, serviremos ao Senhor. Eu declaro que meu lar é uma casa de paz, um refúgio de amor, uma fortaleza de fé. Eu quebro todo padrão geracional de relacionamentos rompidos, estranhamento e feridas familiares. Eu estabeleço um novo legado de unidade, perdão e amor piedoso que fluirá para as gerações futuras. O inimigo não roubará a harmonia do meu lar. Minha família está protegida pelo sangue de Jesus e cercada por anjos. Eu destruo toda maldição de secura espiritual. Toda missão de ritual religioso sem relacionamento, todo padrão de servir a Deus sem sentir sua presença, toda estação de orações que parecem bater em um teto de bronze, eu declaro estas experiências encerradas por um novo derramamento do Espírito Santo. Pois derramarei água sobre a terra sedenta e torrentes sobre o solo seco, derramarei meu Espírito sobre a tua descendência e minha bênção sobre os teus descendentes. Eu quebro o acordo com a apatia espiritual e abraço uma fome renovada pela presença de Deus. O que tem sido uma estação de deserto se torna um tempo de refrigério do Senhor. Minha paixão por Jesus é reacendida, minha vida de oração é revitalizada, minha adoração é renovada. Pai, no Salmo 35, 27, 28, Davi declarou: que aqueles que se deleitam em minha vindicação gritem de alegria e contentamento, que sempre digam: exaltado seja o Senhor, que se deleita no bem-estar do seu servo. Minha língua proclamará a tua justiça, os teus louvores todo o dia. Como Davi, eu me comprometo a louvar-te agora, antes de ver a plena manifestação da minha libertação. Não esperarei até depois da batalha para te dar glória. Eu te exalto agora, no meio do conflito. Eu te agradeço agora, enquanto os inimigos ainda me cercam. Eu te adoro agora, enquanto o resultado ainda é invisível. Pois tu és digno de louvor em todos os momentos, e minha vitória já está garantida nas regiões celestiais. Eu quebro toda maldição de alienação da presença de Deus. Toda missão de distância espiritual, todo sentimento de abandono divino, toda sensação de que o céu está em silêncio para minhas orações, eu declaro estas experiências canceladas pela promessa da fidelidade de Deus: nunca te deixarei, nem te desampararei. O véu entre Deus e mim foi rasgado quando Jesus morreu na cruz. Eu tenho acesso ousado ao trono da graça. Nunca estou sozinho, nunca abandonado, nunca esquecido. Quando não consigo rastrear a mão de Deus, ainda confio em seu coração. Quando não consigo sentir sua presença, ainda acredito em sua promessa. O silêncio de Deus não é sua ausência, é a preparação para o seu movimento mais poderoso. Senhor Jesus, eu destruo toda maldição de guerra constante. Toda missão de batalha perpétua, todo padrão de uma luta após a outra sem descanso entre elas, toda estação de luta implacável, eu declaro estes ciclos quebrados pela promessa de paz de Deus. O Senhor lutará por vós, e vós vos calareis. Eu quebro o acordo com a expectativa de conflito sem fim. Eu cancelo o plano do inimigo de me esgotar com batalhas contínuas. Eu abraço o ritmo de Deus de guerra e descanso, avanço e consolidação, batalha e celebração da vitória. Depois de terdes sofrido por um pouco de tempo, o Deus de toda a graça. Ele mesmo vos restaurará, confirmará, fortalecerá e estabelecerá. Tempos de refrigério vêm da presença do Senhor. Eu cancelo toda maldição de isolamento e abandono. Toda missão para me cortar de relacionamentos piedosos, toda estratégia para me separar de conexões divinas, toda trama para me deixar vulnerável através do isolamento, eu declaro estes planos derrotados pela promessa de comunidade de Deus. Deus faz com que os solitários vivam em famílias. Fui colocado no corpo de Cristo, conectado a outros crentes para força mútua. Estou cercado por uma nuvem de testemunhas que me incentivam em minha jornada de fé. Eu atraio as pessoas certas que me afiam, me fortalecem e permanecem comigo em tempos de batalha. Eu me liberto do pensamento de órfão e abraço minha identidade como filho e filha na casa de fé de Deus. Deus poderoso, eu quebro toda maldição de expectativa negativa. Toda mentalidade de se preparar para o pior, todo padrão de antecipar o fracasso, todo o hábito de se preparar para a decepção, eu declaro estes padrões de pensamento transformados pela renovação da minha mente. Porque eu sei os planos que tenho para vós, diz o Senhor, planos de bem-estar e não de mal, para vos dar um futuro e uma esperança.
Eu quebro o acordo com o pessimismo, o cinismo e o derrotismo. Eu alinho minhas expectativas com as promessas de Deus, não com minhas experiências passadas. Eu olho para frente com fé, não para trás com medo. Eu treino minha mente para esperar o bem, para antecipar o avanço, para visualizar a vitória. O que Deus prometeu, Ele é fiel para cumprir. Eu demolo toda maldição de ciclos repetidos. Todo padrão de a história se repetir, toda experiência de lutas de déjà vu, toda sensação de lutar as mesmas batalhas repetidamente, eu declaro estes ciclos quebrados pela natureza progressiva do reino de Deus. A vereda dos justos é como a luz da manhã, brilhando cada vez mais até o dia perfeito. Não estou andando em círculos, estou subindo em espiral para novos níveis de vitória. Eu quebro o acordo com a mentira que diz que sempre lutarei com os mesmos problemas. Eu cancelo o plano de Satanás de me manter em território familiar. Eu abraço a promessa de Deus de novos níveis, novas dimensões, novas vitórias e novos avanços. Senhor, de acordo com o Salmo 35, eu declaro que tu contendes com aqueles que contendem comigo. Tu lutas contra aqueles que lutam contra mim. Tu pegas o escudo e o broquel e te levantas em meu auxílio. Tu desembainhas a lança e o dardo contra meus perseguidores. Tu dizes à minha alma, eu sou a tua salvação. Aqueles que buscam meu mal são envergonhados e desonrados. Aqueles que tramam minha ruína são repelidos em confusão. Eles se tornam como palha diante do vento, com o anjo do Senhor a dispersá-los. Seu caminho é escuro e escorregadio, com o anjo do Senhor a persegui-los. No que eles cavaram para mim, eles mesmos caem. A armadilha que eles prepararam os prende em sua própria destruição. Eu quebro toda maldição de anos perdidos. Toda missão de atraso, toda estação de aparente infrutuosidade, todo período que parece tempo perdido, eu declaro estes tempos redimidos pela promessa de restauração de Deus. Restituir-vos-ei os anos que comeu o gafanhoto. Nada é desperdiçado na economia de Deus. Cada atraso, desvio e decepção se torna material para o meu maior testemunho. Eu quebro o acordo com o arrependimento sobre o tempo que parece perdido. Eu abraço a capacidade de Deus de comprimir o tempo, acelerar as bênçãos, trazer múltiplas colheitas em uma única estação. O que parece anos perdidos se torna o campo de treinamento para o meu maior propósito. A restauração de Deus não apenas devolve o que foi perdido, ela o multiplica. Pai Deus, eu cancelo toda maldição de identidade equivocada. Toda mentira sobre quem eu sou, toda falsa acusação contra meu caráter, toda deturpação de minhas motivações, eu declaro estas distorções corrigidas pela verdade da palavra de Deus. Mas vós sois a geração eleita, o sacerdócio real, a nação santa, o povo adquirido, para que anuncieis as virtudes daquele que vos chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. Eu não sou quem os outros dizem que eu sou. Eu não sou nem mesmo quem eu às vezes penso que sou. Eu sou quem Deus diz que eu sou. Eu quebro o acordo com todo o rótulo falso, toda a identidade limitante, todo nome que contradiz minha verdadeira identidade em Cristo. Eu destruo toda maldição de feridas não curadas. Todo padrão de trauma reaberto, todo ciclo de dor acionada, todo lembrete recorrente de mágoas passadas, eu declaro estas feridas curadas pelo poder de Cristo. Ele cura os quebrantados de coração e lhes ata as feridas. Eu quebro o acordo com a mentira que diz que sempre serei definido por minhas feridas. Eu cancelo o plano do inimigo de me manter preso no trauma. Eu abraço a promessa de Deus de cura completa para meu corpo, alma e espírito. O que o inimigo intentou para me destruir se torna meu testemunho de restauração divina. Minhas cicatrizes se tornam estrelas que apontam outros para o poder de cura de Jesus. Senhor Jesus, eu quebro toda maldição de paz roubada. Toda missão de ansiedade, todo ataque de preocupação, toda invasão de tumulto, eu declaro estes ladrões de tranquilidade expulsos pelo Príncipe da Paz. Deixo-vos a minha paz vos dou, não vou-la dou como o mundo a dá. Não se turbe o vosso coração, nem se atemorize. Eu quebro o acordo com a expectativa de estresse constante. Eu cancelo o plano do inimigo de me manter em perpétuo tumulto. Eu abraço a paz sobrenatural de Cristo que guarda meu coração e minha mente.
As tempestades podem rugir ao meu redor, mas a calma dentro de mim porque o portador da paz vive dentro de mim. Eu demolo toda maldição de cegueira espiritual. Todo véu sobre meus olhos espirituais, toda nuvem de confusão, toda distorção da verdade, eu declaro estas limitações removidas pelo Espírito de sabedoria e revelação. Ore para que os olhos do vosso coração sejam iluminados, para que saibais qual é a esperança da sua vocação, quais as riquezas da glória da sua herança nos santos, e qual a sobreexcelente grandeza do seu poder para conosco, os que cremos. Eu quebro o acordo com a apatia espiritual e abraço um discernimento aguçado. O que estava oculto agora é revelado. O que era confuso se torna claro. Os mistérios de Deus são desvendados para mim através do Espírito Santo, que sonda as profundezas de Deus. Deus Todo-Poderoso, eu cancelo toda missão de traição repetida. Todo Judas posicionado perto de mim, todo relacionamento de confiança tornado traiçoeiro, todo confidente corrompido para trabalhar contra mim, eu declaro estes padrões quebrados pelo discernimento divino. Mas Jesus, por sua parte, não se confiava a eles, porque conhecia a todos. Eu quebro o acordo com a ingenuidade que me deixa vulnerável àqueles com agendas ocultas. Eu abraço a sabedoria para saber quem deve estar no meu círculo íntimo. Eu cancelo o plano do inimigo de me ferir através daqueles em quem confio. Eu perdoo aqueles que me traíram, mas também recebo a proteção de Deus contra futuras traições. O que foi destinado a me devastar através da deslealdade se torna minha libertação através do redirecionamento divino. Eu quebro toda maldição de falsa acusação. Toda mentira proferida contra meu nome, toda distorção de minhas palavras, toda deturpação de minhas ações, eu declaro estas falsidades expostas pela luz da verdade. Nenhuma arma forjada contra ti prosperará, e toda língua que se levantar contra ti em juízo, tu a condenarás. Esta é a herança dos servos do Senhor. Eu quebro o acordo com o medo do que os outros possam dizer sobre mim. Eu cancelo o plano do inimigo de destruir minha reputação através de mentiras. Eu permaneço seguro em quem Deus diz que eu sou, não no que os outros afirmam sobre mim. O que foi intencionado para me difamar se torna a plataforma para a vindicação de Deus. Senhor, como conclui o Salmo 35, que aqueles que favorecem minha justa causa gritem de alegria e contentamento, que digam continuamente, exaltado seja o Senhor, que tem prazer na prosperidade do seu servo. E minha língua falará da tua justiça e do teu louvor todo o dia. Eu termino esta oração declarando que tu tens prazer no meu bem-estar. Tu te deleitas na minha prosperidade. Tu te regozijas na minha libertação. Eu magnifico teu nome pela vitória que já foi conquistada nas regiões celestiais. Eu te louvo agora pela manifestação que está a caminho. Eu te adoro por cada maldição quebrada, cada plano maligno detido, cada ataque derrotado. A ti seja toda a glória, honra e louvor, agora e para sempre. Pai, eu te agradeço porque, segundo o Salmo 35, 1, tu contendes com aqueles que contendem comigo. A batalha não é minha, mas tua. Eu descanso no conhecimento de que o Deus dos exércitos angelicais luta em meu favor. Não preciso lutar com minha própria força ou com armas carnais. Minha vitória está assegurada não pelo meu poder, mas pela tua força. Toda maldição formada contra mim é quebrada pela tua autoridade. Todo plano maligno concebido contra mim é detido pela tua sabedoria. Todo ataque lançado contra mim é derrotado pela tua proteção. Eu ando na confiança de que maior é aquele que está em mim do que aquele que está no mundo. Minha boca falará da tua justiça e do teu louvor todo o dia. O que o inimigo intentou para minha destruição, tu transformas para o meu bem. O que foi projetado para ser minha prisão se torna minha plataforma. O que foi planejado como meu túmulo se torna meu portal para uma glória maior. Sou mais que vencedor por meio de Cristo que me ama. Nenhuma arma forjada contra mim prosperará. Toda língua que se levantar contra mim em juízo é condenada. Esta é a minha herança como servo do Senhor, e minha vindicação vem de ti, Pai Celestial. Eu despedaço toda maldição de amnésia espiritual. Toda tentativa do inimigo de me fazer esquecer quem eu sou em Cristo, toda missão para me desconectar da minha herança espiritual,
toda estratégia para me fazer operar abaixo dos meus privilégios divinos, eu declaro estas tramas derrotadas pelo espírito de lembrança. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e não te esqueças de nenhum de seus benefícios. Eu quebro o acordo com o esquecimento espiritual e abraço a lembrança divina da palavra de Deus, das obras de Deus e dos caminhos de Deus. Eu me lembrarei dos milagres que tu realizaste, das promessas que tu cumpriste, das montanhas que tu moveste e dos mares que tu abriste em minha vida. O que o inimigo quer que eu esqueça se torna meu combustível para uma fé renovada. Eu destruo toda missão de desastre súbito. Toda emboscada planejada contra mim, toda armadilha preparada para minha queda, toda calamidade orquestrada para minha destruição, eu declaro estas tramas expostas e neutralizadas pela proteção divina. 1000 cairão ao teu lado, e 10.000 à tua direita, mas não chegará a ti. O anjo do Senhor acampa ao meu redor. Espíritos ministradores são designados para minha proteção. Guerreiros celestiais lutam em meu favor. Eu declaro que nenhuma arma, nenhuma trama, nenhum esquema, nenhuma emboscada, nenhuma armadilha projetada para meu mal terá sucesso. O que o inimigo planejou como minha ruína se torna a demonstração do poder libertador de Deus. Senhor Deus, eu quebro toda maldição de surdez espiritual. Toda a incapacidade de ouvir tua voz claramente, toda a confusão sobre tua direção, todo obscurecimento de tua orientação, eu declaro estas limitações removidas pelo Espírito de revelação. As minhas ovelhas ouvem a minha voz, e eu conheço-as, e elas me seguem. Eu quebro o acordo com a mentira que diz que não consigo discernir a orientação de Deus. Eu cancelo o plano do inimigo de me manter na incerteza. Eu abraço uma sensibilidade espiritual aguçada para reconhecer a voz de Deus em meio a todos os outros sons concorrentes. O que era incerto se torna cristalino. O que era confuso se torna inconfundível. A voz mansa e delicada de Deus fala mais alto que o rugido do inimigo. Eu cancelo toda maldição de crescimento espiritual atrofiado. Toda barreira à minha maturidade em Cristo, todo impedimento ao meu desenvolvimento na fé, toda limitação ao meu avanço espiritual, eu declaro estas restrições removidas pelo poder do Espírito Santo. Antes, crescei na graça e conhecimento de nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo. Eu quebro o acordo com a estagnação espiritual e abraço a transformação contínua. Estou sendo transformado de glória em glória pelo Espírito do Senhor. Estou-me movendo de fé em fé e de força em força. O que o inimigo projetou para me manter em imaturidade perpétua se torna o catalisador para um crescimento acelerado até a plena estatura de Cristo. Pai, eu despedaço toda maldição de desconexão divina. Toda missão para me separar da comunhão íntima contigo, toda estratégia para fazer a oração parecer um monólogo, toda trama para fazer a adoração parecer mecânica, eu declaro estas experiências canceladas pelo Espírito de adoção. E, porque sois filhos, Deus enviou aos nossos corações o Espírito de seu Filho, que clama, Abba, Pai. Eu quebro o acordo com o pensamento de órfão e abraço minha identidade como teu filho amado. Eu cancelo o plano do inimigo de me manter em performance religiosa sem intimidade relacional. Eu declaro que o véu foi rasgado, o caminho está aberto e nada pode me separar do teu amor. Eu destruo toda maldição de ciclos repetidos. Todo padrão de progredir apenas para perder terreno, toda experiência de 2 passos para frente e 3 para trás, toda frustração de jornadas circulares sem avanço, eu declaro estes ciclos quebrados pela natureza progressiva do reino de Deus. Mas a vereda dos justos é como a luz resplandecente, que brilha mais e mais até ser dia perfeito. Eu quebro o acordo com a mentira que diz que estou destinado a repetir os mesmos fracassos. Eu cancelo o plano do inimigo de me manter preso em território familiar. Eu abraço o desígnio de Deus de subir em espiral para novos níveis de vitória e liberdade. O que o inimigo pretendia como minha roda de hamster se torna minha plataforma de lançamento para novas dimensões. Senhor Jesus, eu quebro toda maldição de passividade espiritual. Toda tendência de esperar quando deveria agir, todo padrão de espectador quando deveria participar, todo hábito de permanecer em silêncio quando deveria falar, eu declaro estas limitações removidas pelo Espírito de poder. Porque Deus não nos deu o espírito de temor, mas de fortaleza, e de amor, e de moderação. Eu quebro o acordo com a letargia espiritual e abraço a santa ousadia.
Eu cancelo o plano do inimigo de me neutralizar através da passividade. Eu entro na coragem divina para permanecer, para falar, para avançar e para ocupar até que Cristo retorne. O que foi projetado para me tornar um observador espiritual se torna meu comissionamento como um executor do reino. Eu cancelo toda maldição de padrões comprometidos. Toda sutil redução das convicções bíblicas, toda aceitação gradual de valores mundanos, todo o desvio incremental dos princípios divinos, eu declaro estes desvios corrigidos pelo prumo da palavra de Deus. Lâmpada para os meus pés é a tua palavra, e luz para o meu caminho. Eu quebro o acordo com a conformidade cultural e abraço a convicção corajosa. Eu cancelo o plano do inimigo de me fazer misturar em vez de me destacar. Eu me comprometo novamente com os padrões imutáveis da Escritura, independentemente das mudanças sociais. O que o inimigo projetou como meu caminho para a relevância se torna minha plataforma para a distinção justa. Deus poderoso, eu destruo toda maldição de visão corrompida. Toda distorção do chamado de Deus em minha vida, toda perversão do projeto do céu, toda contaminação do propósito divino, eu declaro estas alterações corrigidas pela clareza profética. Escreve a visão e torna-a bem legível sobre tábuas, para que a possa ler quem passa correndo. Eu quebro o acordo com a percepção confusa e abraço a direção cristalina. Eu cancelo o plano do inimigo de me fazer construir segundo a sabedoria terrena em vez do desígnio celestial. Eu recebo novos downloads da intenção original de Deus para minha vida, ministério, negócios e relacionamentos. O que o inimigo tentou falsificar é autenticado pela confirmação divina. Eu quebro toda maldição de esperança adiada. Toda missão de desapontamento perpétuo, toda estratégia de expectativas elevadas seguidas por decepções esmagadoras, toda trama para me fazer abandonar a expectativa, eu declaro estas experiências canceladas pela esperança resiliente. A esperança adiada adoece o coração, mas o desejo cumprido é a árvore de vida. Eu quebro o acordo com a antecipação do desapontamento e abraço a expectativa confiante da fidelidade de Deus. Eu cancelo o plano do inimigo de me desgastar através de decepções repetidas. Eu ponho minha esperança plenamente na graça a ser revelada na vinda de Cristo. O que foi destinado a me adoecer o coração se torna a plataforma para a realização sobrenatural. Senhor, eu demolo toda maldição de relacionamentos tóxicos. Toda conexão que drena em vez de reabastecer, toda associação que me puxa para baixo em vez de me edificar, toda aliança que compromete em vez de fortalecer minha caminhada com Deus, eu declaro estes relacionamentos realinhados pela sabedoria divina. Não vos prendais a um jugo desigual com os infiéis. Eu quebro o acordo com laços de alma doentios e abraço conexões piedosas. Eu cancelo o plano do inimigo de me influenciar através de relacionamentos errados. Eu recebo discernimento divino para reconhecer quem deve estar no meu círculo íntimo, quem deve estar no meu círculo externo e quem não deve estar no meu círculo de todo. O que o inimigo pretendia como minha armadilha se torna minha libertação através de limites adequados. Eu cancelo toda maldição de bloqueio de criatividade. Toda barreira à inovação, todo muro de limitação da imaginação, todo teto sobre ideias inspiradas por Deus, eu declaro estas restrições removidas pelo Espírito de sabedoria. E, se algum de vós tem falta de sabedoria, peça a Deus, que a todos dá liberalmente, e o não lança em rosto, e ser-lhe-á dada. Eu quebro o acordo com a seca criativa e abraço a inspiração divina. Eu cancelo o plano do inimigo de limitar minha capacidade de criar, projetar, desenvolver e ser pioneiro em novas expressões da glória de Deus. Eu me conecto à criatividade infinita do meu Deus Criador. O que foi destinado a me manter na caixa do familiar se torna minha plataforma de lançamento para os reinos inexplorados da criatividade do reino. Pai Deus, eu destruo toda maldição de fraqueza herdada. Toda predisposição geracional a certas falhas, toda inclinação familiar para lutas particulares, toda vulnerabilidade ancestral a tentações específicas, eu declaro estas propensões quebradas pelo poder da cruz. Assim que, se alguém está em Cristo, nova criatura é, as coisas velhas já passaram, eis que tudo se fez novo. Eu quebro o acordo com a mentira que diz que estou condenado a repetir os erros da minha família. Eu cancelo o plano do inimigo de usar meu DNA como destino para a derrota. Eu abraço meu DNA espiritual como filho de Deus.
O que flui na minha linhagem não determina o que flui no meu espírito. O que foi destinado a ser minha prisão geracional se torna meu testemunho de liberdade geracional. Eu quebro toda maldição de limitações de liderança. Todo teto sobre minha influência, todo limite sobre meu impacto, toda restrição sobre minha autoridade, eu declaro estas restrições removidas pela nomeação divina. Mas vós sois a geração eleita, o sacerdócio real, a nação santa, o seu povo especial, para que anuncieis as virtudes daquele que vos chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. Eu quebro o acordo com a mentira que diz que devo permanecer onde estou. Eu cancelo o plano do inimigo de conter meu chamado. Eu abraço a expansão de território, o aumento de influência e a multiplicação de impacto para a glória de Deus. O que foi projetado como minha limitação se torna a plataforma de lançamento para uma liderança expandida. Deus Todo-Poderoso, eu cancelo toda maldição de cegueira de oportunidades. Toda falha em reconhecer nomeações divinas, toda incapacidade de ver portas abertas, toda percepção entorpecida de conexões do reino, eu declaro estas limitações removidas pelo discernimento sobrenatural. Eis que diante de ti pus uma porta aberta, e ninguém a pode fechar. Eu quebro o acordo com oportunidades perdidas e abraço uma consciência aguçada do tempo de Deus. Eu cancelo o plano do inimigo de me manter alheio aos momentos divinos. Eu recebo olhos para ver e ouvidos para ouvir o que o Espírito está orquestrando nesta estação. O que foi destinado a ser minha conexão perdida se torna minha oportunidade milagrosa de avanço. Ao concluir esta oração baseada nas poderosas promessas do Salmo 35, eu declaro que toda maldição está quebrada e todo plano maligno está detido, no nome poderoso de Jesus Cristo. Eu ando em liberdade, vitória e favor divino. Eu avanço com confiança, sabendo que o próprio Deus contende com aqueles que contendem comigo. Eu descanso em paz, confiando que a batalha pertence ao Senhor. Eu permaneço na fé, acreditando que o que Deus prometeu, Ele é fiel para cumprir. As maldições estão quebradas, os planos do mal estão detidos, a vitória é minha por meio de Cristo. Amém e amém.